Abre essa porta, pelo amor de Deus! Abre essa porta, abre! Abre! Conseguiu entrar! Mano, tu quase matou a gente, meu Deus do céu! Porque é verdade, o cara matou. Como matou a gente, mano? Tu que tá preto. Agora vai ficar assim, aqui. Mano, tem um bicho lá fora, velho. Você não tem noção do tamanho dele, velho. Ele é gigante. Um bicho de novo, mano. Não abre essa janela, não. Vai que ele entra. Não tô vendo onde bicho aqui na câmera. Então, olha de novo. Como assim? E o cara ali. Nossa. Esse bonito. Fecha essa portinha. Ai, tá aqui. Sai, meu. Sai. Fecha. Fechei. Tem um cadeado pra trancar essa cortina? Como assim, mano? Nós temos uma cesta. Que é pra nós pegar os frutos. Tu tem um cadeado? Não! Quem teria um cadeado, véi? Eu. Quem falou isso? Ah, foi o Juninho. Cadê o Juninho? Juninho. Ele tá procurando. Cheguei. Ah, meu Deus do céu, mano. Não tinha que descer, não. Não tô mais. Então, vai. Fecha. Vai. Pronto. Ai, ele tá ali. O bicho tá ali. Um jeito melhor nós dormir. Que aí. Que foi? Eu tô com sono? Eu vou dormir bem aqui, tá, gente? E tu? Acho que eu também vou dormir. No outro dia. Tá de dia, gente. Oh, caralho, tá aqui. Eu tenho que mais não. Tiro ruim é esse? Tá vindo líquido. Nossa, porque essa arma dividir? Gente, nós temos uma arma pra não defender. Mas nós temos que pegar alguma coisinha. Que coisinha, meu Deus do céu. Que coisinha. Por que tu está assim? Ah, desculpa. Fica logo. Que coisa. Vem aqui. Só cuidado para nos traumatizar. Como assim se traumou? Era só para quem tava lá ainda. Era 4h30 o horário. Já era. Passou do horário já. Já era. Já. Ele falou, culpa minha. O Eda falou, culpa minha. Não é culpa sua não, meu bem. Eu que não me lembrei a tempo. Não é culpa sua não, meu bem. Eu que não me lembrei a tempo. Nossa, que fazer. Eu vi tão bom assistindo.
Como assim foi tão bom? Uma cesta básica que era pra nós receber. Tô fora daqui. Boa tarde, mulher. Agora que eu tô me lembrando do negócio, eu tô sem moto, eu tô até na piscina. Com defeito, mulher. E agora? Mano, esse bicho tem terra debaixo da terra, velho. É estranho. Tô no canal bom aqui. Eles acordaram a 18 horas da tarde. It's about with Jesus. Eu avisei ontem pra fazer do jeito que a psicóloga falou, o cara cantou, também daria mais certo. Mas meter os pés pelas mãos. Principalmente ela precisa de paz. Minha mão de Santinho, não ajeitou não. Oi, Tina. Cote. Ai. Cote. Ai. Cote. Ai. Cote. Você tá gravando agora. Vocês viram o jeito que ela rebola. Peraí. Tinoca. Olha. Epa! Ó, fazer cara vir aqui. Tá doendo? Tina? Tá doendo? Não tá, né? Essa é exatamente a coisa que eu não tô sentindo. Não faz isso. Ai, mãe. Desculpa ter batido no nariz. Tinoca, essa foda. Tá bom, voltando pro vídeo. Meu Deus, tá tudo escuro. Liga essa porcaria de lâmpada. Nossa, tá mais claro. Você pode sair daqui, por favor? Eu já disse pra tu sair! Nossa, você não precisava disso também, né? Ventilador. Eu falei! Eita, prega. Bora pegar nossa arma, mano. Bora. Isso tem que ser... Somebody went to the sand when I just Au! Desculpa. Tem 10 minutos de vídeo. Fala. Mano, nós temos que dar um jeito de sair daqui. Bibi! Esqueci da nossa bicicleta, idiota! Juninho! Bicicleta lá fora. Tá lá fora, menor. Não, a gente vai amanhã. Como assim amanhã? Já amanheceu? Ai, como assim? Mas já? Nossa, tá de manhãzinha? Ai, meu sonho! Nossa, parece até branco o sol, né? Cadê nossas bicicletas? Tá aqui, ó. Cadê essas coisas aí? Ah, do Juninho, da minha. E essas duas aqui, grandona. É a nossa. Ah, velho, a minha sempre é pior, mano. Quer saber? Todo mundo me seguir. É, acho que tu derrubou outra coisa. Vamos dar fora daqui.
Porque é verdade. Ai, toma essa! Vai logo, Juninho! Todo mundo segue o Juninho! Então lá vou eu! Lá vou eu! Toma! Todo mundo já foi? Esqueceram de mim, velho. Subir, vai na garra. Vai embaixo. Vai, entra. Esse foi o vídeo. E fui.